Houve uma noite em que eu não consegui voltar para casa. Espantado que a minha vida estivesse a ser assim. Foi mesmo no fim de tudo ter acontecido. As imagens dos filmes estavam sempre a voltar. Como se estivessem a dizer-me alguma coisa. E eu precisasse de saber o que era. Eram os filmes do António. Antigos Super 8 que eu tinha descoberto em sua casa. Podia sentar-te noutro sítio qualquer. Mas não. Eu julgo que tu pensas que isto vai durar sempre, estas nossas reuniões, estas conversas. Estou com problemas com este parecer, vês? Vês o quê? Se pudesse ler o que eu fiz e dizer-me amanhã o que achas de uma coisa assim. Eu acho que o problema é que... Hugo, eu não vou estar cá amanhã. Vais ter que resolver isto sozinho. Por quê? Porque tenho de ir ao hospital. Vou ser operado novamente. Vamos lá ver se isto não vai acabar por ser o que eu penso. Não diga isso. Vai correr tudo bem. Achas? Sim. Confio em ti e acaba lá esse relatório. Vai correr tudo bem.
sentia sempre um alívio quando os outros iam embora. E eu ficava sozinho no edifício. Gostava dos corredores vazios. Nos ruídos distantes. Perderam-nos todas as horas. Mas naquela noite... Eu não tinha dito aquilo. Era como se o António me quisesse dizer uma coisa que eu não queria ouvir. Sentia-me separado e distante de uma coisa que eu tivera e ainda desejava, mas que eu não sabia o que era. António não me conhecia. Não sabia nada a meu respeito. Houve um dia de verão, deve ter sido há 2 anos,
Sim, uma acesa. Ainda me pode passar essa chamada, por favor. Sim? Diga. Sim. Sim, por favor. Tudo bem, espera. Sim? Adriana? Estou em Lisboa. Sim. Passagem. Não me preocupe, se eu encontro. Eu vou lá ter. Adeus. Eu andava com insânias. Diga. Queria saber informações sobre António Sarmento. A operação correu bem. Disseram-me que foi um pouco demorado. Sim. O estado de alguns tecidos já é muito débil, não se conseguiam cozer. Houve hemorragias. Ele agora está nos cuidados intensivos. Vai ficar muito vivo? Não sabemos. Mas isso é normal. Conhece o António há uns anos? Trabalhamos juntos. São anos. Quando é que ele pode voltar ao trabalho? Sabe? Há análises que estão a ser feitas e... Bom, quando os resultados não são os que mais desejamos, o médico prefere falar primeiro com o familiar. Sim, mas o António não tem família. Sim, eu sei. Ele deu-nos o seu nome como contacto de referência. Não.
Boa noite. É difícil dizer isto. Mas eu não queria estar com ele. Não queria falar com ele. Eu que não tinha sonhos. Inesperadamente sonhei. Tchau, beijinho. Tens cabelos brancos. Já tinha reparado. Queria ver-te. Porquê? Não perguntes isso. Deixa-me olhar para ti.
continuas tão zangado? Estou curioso. Tive saudades tuas. Foi só isso. Um impulso estúpido. Nunca pensei que depois de tanto tempo tu... Eu tenho que ir embora. Tenho mesmo, é verdade. Vou-te escolher o bolo. Estava uma luz de fim de tarde. O senhor me falava de coisas distantes. E eu... Como é que não serás? Talvez eu possa ajudar. Foi o António que sugeriu isso? Foi o Sandro. A verdade é que ele vai ser outra vez operado. As mudanças que estão a acontecer já esvaziaram o terceiro andar, reparaste? Este deve ser o próximo. Onde é que estás a viver, afinal? Em Amsterdão. E gostas? Sim. Sim, gosto. Gosto muito. Tens uma bicicleta? Claro. Claro. Sou metalizada. Com lives, coisas lindíssimas. Andas sempre com ela? Uhum. Eu gosto muito de ir para a Costa do Norte. Faço uns passeios fantásticos lá. Estás com ela? Vais convidar-me para jantar.
Eu tenho que voltar para o hotel. Voltamos. Adriana? Sim? Continuas a desenhar os teus arranha-céus? Deixei a arquitetura. Não? Desisti. Sabes? No dia em que te telefonei, eu queria perceber, nem que fosse por um instante, se tu o que é que tu sentias? Mesmo que fosse só um momento. O que é que eu quero? Não sei. Sei que tenho que tomar algumas decisões na minha vida. Por exemplo, esta escolha dos aviões. O que é que eu estou aqui a fazer? Devo continuar ou não? Eu fiz coisas erradas e mal pensadas durante estes anos. Sabes quantos foram? Acontecem muitas coisas em 6 anos. Pareces mais sozinho. Como é que sabes? Eu sinto. Isso é mau? É. Eu não posso esconder da vida como tu. Não posso. Eu queria ir lá. Tinha de lá ir. Mas se pudesse, não saber o resultado dos exames.
Está. Pode acordá-lo se quiser. Ele vai gostar de o ver, com certeza. E as análises? As notícias são más, infelizmente. O médico explicou-lhe tudo esta manhã. Vou ter de o operar outra vez, é isso? Já não vale a pena. Sabes? Tu acabaste o relatório? Se não acabasse o relatório, talvez o António não morresse.
Adriana. Vamos para casa. Gostas muito da escuridão? Há sol lá fora. Parece que está tudo igual. Então, quais são os teus planos? Não vai te ajudar. Ainda tens um aquário? Podes mudar-te no quarto? Eu volto já.
Foi o bonde. Opa! E se um dia não me lembrasse do António? Não me lembrasse de tudo o que estava a acontecer na minha vida? E então? O novo gabinete? Está tudo bem. Com quem é que estás? O Raul, com o Jorge. Não lembro do nome. Mas... já te disseram onde é que vais a colocar? E estás a fazer alguma coisa para isso? Vais esperar para ver o que acontece. E tu? Eu gosto de danças. Já está a começar a ficar com um ar um bocado morto. Não achas? Sim, pouco a pouco. É, mas esta morte nunca se sabe. De repente acontece-nos. Thank you.
Eu, António. Como é que tu estás? Desculpa, mas eu tenho uma coisa para te pedir. Não estava à espera que isto fosse assim, então. Tão rápido, tão depressa. O que eu te queria pedir era... se tu pudesses dar um destino às minhas coisas. Sabes, o que me preocupa mais é a casa. Certas coisas me habituei a ver desde sempre. Pois aquela mobília toda, aqueles quartos todos, certos objetos, compreendes? As fotografias, os brincos e as pulseiras da minha mãe. Eu agora à noite penso nessas coisas. E nas pessoas. Lembro-me muito das pessoas. Das pessoas que eu conheci. Talvez descobrias alguma coisa para ti lá em casa. Há tanta coisa. Tenho de passar uma procuração. Só que ainda não percebi muito bem como é que vou fazer isto aqui, nem como. Depois tu vens buscá-la quando quiseres. Ou quando deres. Estás muito calado, Hugo. Como é que vai a tua vida? Quando vieres, se eu não estiver no quarto, é porque estou no pátio. A luz é melhor. Telefonou-me a dizer que naquela semana não fazia nenhuma escala em Lisboa. Eu pensei. Ela tinha medo da minha tristeza.
Quando cheguei, o António já tinha entrado em coma.
O homem que não gosta de surpresas. Não é isso. Deste ao imprevisto. Não. Se quiseres, eu volto a pôr tudo no lugar e tu não dás por nada. Devias vender esta casa. Eu não uso estas salas. Eu vivo no outro lado da casa que dá para a avenida. Oh. Larga a casa. Livra-te dela. E vou para onde? É que se renove. Tu preferes ficar aqui a viver com os mortos, não é? Achas que eles precisam mais da tua companhia do que os vivos? Se não é verdade. Estou a ficar contigo. Tens essa força. Há sempre, disse-me. É mais seguro continuares com eles do que comigo. Tens que ir trabalhar, não é? Sem responder ao olhar. Porque adivinhei o que iria ler nos olhos do Sandro. O António tinha morrido.
queria tanto ouvir o que ele tinha para me dizer. Como se o António nunca ali tivesse estado. Como se nunca tivesse existido. A casa do António ficava nos Anjos. Era um edifício do princípio do século, no topo de uma rua íngreme. A porta era o 86. E o António Moura no segundo esquerdo. Nas minhas costas e comecei a espreitar para a obscuridade dos quartos e das salas. Havia um cheiro antigo de ar preso dentro das divisões. Seria natural que eu olhasse com mais tempo a mobília e todos aqueles objetos, mas descobri que não conseguia. A ideia das vidas já passadas e esquecidas começou a oprimir-me. Era uma casa enorme e tudo tinha ali ficado à espera dele. Mas o António não regressara. Era eu que ali estava. De repente senti. Eu iria ser o homem que o António tinha sido. Imaginei alguém entrar em minha casa depois de eu ter morrido. Quem seria essa pessoa? Quem seria essa pessoa? O que teria eu para dizer a alguém no fim da minha vida? Eu não me estava a despedir do António. Queria despedir-me de mim. Do homem que se sentava ali sempre, no mesmo lugar. Nem olhava o gabinete, os papéis, os sofás, a melancolia. Olhava-os com a estranheza deles terem sido assim. E de ainda ali estarem. Era como se tivesse sido eu, e não o António, quem tinha feito aquelas imagens. Os filmes pareciam ser uma parte esquecida da minha vida. Falavam de uma longa viagem que eu fizera atrás da Adriana. Sempre à espera, a cada horizonte, e a poder reencontrar. Mas...
mas filme após filme, nenhuma imagem a trazia de volta. Essas imagens só confirmavam o que eu temia. Eu não a voltaria a ver. Mas muito disto só o compreendi mais tarde. Os trabalhos na praça tinham acabado. Lembro-me bem de a olhar longamente, na tarde em que fui buscar as minhas coisas depois de me terem despedido.